Dia 19, Fusqueata, meu amigo Pita, vai falar aqui com a gente. Pita, a emoção desse momento. A emoção é muito grande, né? Você vê aí, ó, a rua repleta de carros. E a Fusqueata é o seguinte: a gente junta a nossa turma aí, dos antigos, né? Os apaixonados por carros antigos, a gente faz arrecadações com a colaboração da, vamos supor, da cidade toda, né? Sim. E a gente faz os kitzinhos, põe nos caminhão, na perua, tá? E saímos pela cidade distribuindo para as crianças. E abrangemos vários bairros da cidade, principalmente os bairros mais carentes, né? E a colaboração é de todos. Cada ano está sendo maior. Você já acompanha a Graças a gente. Deus, né? Você já acompanha a gente desde. Esse ano foi maior que o ano passado. Está sendo maior. Pelo que estou vendo, vai ser bem maior. Graças a Deus vai aumentando. E é muito gratificante. O fato de chegar nas vésperas do Natal, chegar nesse momento, é muito importante para você? Ah, é muito importante, né? Muito importante. É uma data já. Porque principalmente a gente, quando criança, não teve muitas essas oportunidades de passar por um momento assim, entendeu? As coisas eram mais difíceis, né? E agora a gente procura pelo menos alegrar um dia a criança, né? Mesmo que seja que a gente não conheça, mas eles ficam muito felizes e a gente fica mais ainda. Ô Pita, muita gente está assistindo a gente agora e talvez queira ajudar. Como faz para entrar em contato para poder ajudar? Ah, para contato tem por telefone, né? Que é o meu telefone. E para ajudar é Qual que aquilo é o que eu te número do falei. teu telefone? É 99-333-4306. E a gente tem uma sede lá na SP Reparos Automotivos, que é na minha oficina, né, de funilaria. E a arrecadação a gente pega lá e tem vários pontos. Já que estamos falando da SP, fala um pouquinho da SP. O que é esse reparos automotivos? O que você faz? A SP Reparos Automotivos, Anderson, Sérgio, Peter, Paulinho, por isso a SP. E a gente trabalha com funilaria e pintura. A maioria que a gente faz é carros antigos, né? Então é a outra paixão, entendeu? Isso aí. Entendi. Tá certo então, Pita. Obrigado. Ô Jota, agradeço você mais uma vez, Sempre. tá sempre com a gente aí colaborando. A sua divulgação nos ajudou muito esse ano de novo. E é isso aí, agradecer muito a Deus e muito obrigado a todos que estão assistindo a gente. Próximo ano espera mais gente. E a gente fala agora com o meu amigo Totinho, que participa da Fusqueata, ele que passou momentos terríveis na vida, né? Teve uma Covid, nos fale um pouquinho dessa emoção, Totinho. É, Jota, essa para mim é uma Fusqueata muito esperada, né? Porque esse ano realmente foi muito difícil para mim, mas tô aqui, tô forte, vim participar e vamos pra luta. A molecada aí tá esperando a gente e nós não vamos deixar de fazer de forma alguma. Você que foi muito esperado também, você que teve Covid, nos conte um pouquinho como é que foi essa história e como você encarou essa situação. Ô Jota, foi uma situação muito difícil. 100 dias internado, né? Fiquei em coma 14 dias, entubado 3 vezes, se não me falha a memória. Foi uma situação bem traumática. Fiquei com algumas sequelas, estou com um problema no pé. Estou ouvindo muito mal, já estou com um aparelho, mas tem que tocar a vida, Jota. Eu, em momento algum, perdi a fé e quero agradecer também as pessoas que oraram, que rezaram por Muitas mim. pessoas oraram por você. Muitas. E eu tenho certeza que por essa razão que eu ainda estou aqui. Quero aproveitar para agradecer a Cláudia, está aqui comigo. Vem aqui, meu amor. A Aí, Cláudia ó. foi uma, Chega aí, é uma Cláudia. parceira, né? Isso. Que cuidou de mim todo o tempo, não desanimou, assim como minha mãe e minhas irmãs. Então eu quero agradecer vocês. E todos os meus amigos. Desejar a todo mundo, inclusive para você, para sua Muito obrigado. família, um ótimo Natal. Que 2022 seja muito melhor para todos nós. Tá aí. Essa é a ideia. Essa é a ideia. Aí, nós falamos aqui com o pessoal da Fusqueata, o Totinho por último, emocionado, falando aqui sobre esse momento dessa Fusqueata que aconteceu neste domingo.